Mônica Redenção N. Lopes. Santa Mônica, com seu diretor, professor Álvaro Santos Parente, doutor Álvaro Santos Parente, diretor financeiro, Esquadra Parente, diretor administrativo, Saulo Gomes Parente, diretor de relacionamento ao cliente, e o nosso querido decano, professor Aurélio, que é o diretor, primeiro diretor desta casa. Seja bem-vindo, Aurélio. Já meus parabéns. Meu querido Zé Carlos de Bonet, nosso Portugal querido, né? Assim é Portugal. É uma alegria muito grande para esse velho guerreiro, mestre guerreiro, né? Ainda ter a predisposição de pegar esse prédio, transformá-lo num Santa Mônica, com toda a qualidade, com todo o carinho, com todo o respeito. Quando as nossas crianças aqui chegarem, elas vão ter uma grande surpresa de encontrar uma casa modernizada, uma casa bonita, mas mais do que isso, vão receber o carinho, vão receber a energia positiva dos nossos profissionais, dos nossos colaboradores, que estão aqui com uma energia. Olha, eu tenho 55 anos de atividade e hoje estamos aqui inaugurando essa casa com essa mesma energia. As pessoas que aqui vieram, os profissionais nossos que nos acompanham nas outras casas e os que já estão aqui contratados, estão aqui com uma alegria, com uma felicidade. Alguns pais vieram prestigiar. Então eu só tenho que agradecer a Deus, né, por ter me dado essa tarefa. Né? Eu que vim lá do meu mãozinho de baixo querido, que você conhece tanto, menino ainda, com apenas com a escola primária, ter trilhado essa trajetória. E mais do que nunca, eu estar de alguma forma responsável por centenas de trabalhadores nas nossas casas e por milhares de alunos ao longo dessa nossa trajetória. Então é uma bênção que Deus, e às vezes eu pergunto a Deus, o que é que eu fiz para merecer tanto? Num momento tão difícil, pós-pandemia, o ensino cada vez, infelizmente, ruim no Brasil, o que que lhe fez mover junto com seus parceiros, com seus filhos, em ter mais uma unidade? E uma outra pergunta, só para aqueles que estão chegando agora, quantas unidades vocês já têm, quantos profissionais vocês têm nesse momento? Olha, nós temos 14 unidades, com essa aqui, é a última, em torno de 1.450 trabalhadores, diretos, temos indiretos. Mas, Zé Carlos, o que me levou a vir aqui, eu acho que é uma inspiração de Deus. Porque você sabe a minha idade, sabe que eu não sou mais criança, sabe que a nossa instituição esse ano completou 55 anos de idade, né? Graças a Deus, sucesso total e completo, com coisas fantásticas de depoimentos de ex-alunos, de família, como eu encontrei aqui também. Porque no tempo idos nós tínhamos muitos alunos aqui da cidade de Nilópolis, não tínhamos Nova Iguaçu, depois a violência, o transporte mais caro, enfim. Mas quando eu recebi a informação de que essa casa ia fechar, eu disse, meu Deus, aquela casa é muito grande demais para fechar. E aí vim, fizemos um acordo com os proprietários e com um esforço gigante de um grupo de mais de 30 trabalhadores, nós fizemos uma grande transformação, que não terminou ainda, tem coisinhas ainda para terminar, mas o importante é que as salas de aula, refrigeradas, com todo o conforto, móveis novos, estão prontas para na segunda-feira estar recebendo aqui os nossos educandos, as nossas crianças, os nossos adolescentes. E é isso que move a minha vida, Zé Carlos. Eu às vezes falo para as pessoas, gente, eu não preciso mais nada na minha vida. Eu preciso que Deus me dê saúde para trabalhar. E para mim o trabalho é a maior terapia que eu possa ter. E eu fico muito feliz. E agradeço muito a Deus, agradeço à minha família, aos meus companheiros de trabalho, aos meus amigos, muitos amigos, que vibram, né, batem palmas pelo sucesso, né, que às vezes o sucesso incomoda. Mas no meu caso, graças a Deus, não tenho esse problema. Os amigos são verdadeiros e batem palmas para que a gente progrida, porque eles também sabem, José Carlos, que o que eu faço, eu não faço para mim. Eu não estou fazendo para mim, eu não estou preocupado mais comigo. Eu faço para os outros, eu faço para as crianças, para as famílias,
Quantas famílias eu ajudei nessa trajetória, quantas crianças estudaram nas nossas casas sem pagar nada, hoje são profissionais respeitados no mercado de trabalho, entendeu? E é isso que eu passo para meu grupo de trabalhadores. Eu não estou preocupado que vocês passem apenas português, matemática, história, geografia, ciência. Não, eu quero que vocês passem valores. Nós precisamos de criar uma nova mentalidade na sociedade para que amanhã nós tenhamos homens e mulheres mais comprometidos e respeitosos para com a sociedade. Esse é o meu foco. Professor, sou testemunho disso porque vira e mexe nas redes sociais, nas nossas andanças, não é? Aqui no Rio de Janeiro, em outros eventos, as pessoas falam, olha, fala com o professor Bano que eu estudei lá, agora eu estou em Portugal, agora eu estou no Canadá. É muito gratificante. É só um minuto. Alô? Alô? Sim? Sim, estou com ele aqui, coincidência. Ô, presidente. Sim. Os parabéns, tá bem. Ele não tem aparecido mais em Mundim? Ah, vou cobrar ele aqui. Ah, vou cobrar. Tá bom, presidente? Um abraço. Presidente da Câmara está cobrando a sua presença. Não só já não tem indo mais a Mundim. Pois é. Mas a pandemia nos tirou o foco, né? E você sabe o amor e o carinho que eu tenho pela minha terrinha, a terra que me viu nascer. E sempre tenho contato com os nossos irmãos de lá. E eu sei o quanto eles me têm de carinho. Eu, para eles, eu sou assim, alguma coisa diferente, que sei lá, menino pobre, apenas com a escola primária, e Deus me deu toda essa trajetória, todo esse crescimento, né, mais social do que financeiro. O financeiro para mim é secundário. Então, eu só tenho que agradecer a Deus e aos amigos, a vocês, que sempre são generosos com nossa Santa Mônica, com a nossa empresa, conosco mesmo, né? Então, Zé Carlos, eu só agradecimento mesmo. Agradecer muito a Deus para que nos dê saúde, para que nós possamos colaborar, ainda que minimamente, colaborar um pouquinho com esse nosso Brasil que anda tão maltratado. Meu Deus, vamos orar muito a Deus. Eu nas minhas orações, nos meus encontros com os meus professores, os meus colaboradores, eu enfatizo sistematicamente. Gente, por favor, quando vier trabalhar, orem, rezem a Deus. Faça oração, o Brasil precisa de oração, muito, muito, muito. Nós vamos continuar fazendo isso, professor, e desde já, parabéns mais uma vez para a gente reencontrar a família, essa família unida, que eu tenho certeza que também é uma força muito grande para o senhor dar continuidade, junto com os seus colaboradores. O carinho que a gente vê aqui, que as pessoas todas têm consigo, é muito grande. Parabéns em nome de nós brasileiros por ter um português apaixonado que dignifica a educação aqui no Brasil. Obrigado. Obrigado, meu querido. Porque afinal, assim é Portugal, com muito sucesso. Deus abençoe.